Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Eu venho com mais um vídeo no canal e dessa vez eu venho com três looks para você ir para a igreja ou qualquer lugar que você gostar. Eu tô montando com os looks que eu vou para a igreja e é isso, então vem comigo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highway. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu gravei esse vídeo com a ajuda da minha mãe, senão eu não ia conseguir gravar. E deixa aqui embaixo qual foi o look que você mais gostou: o número 1, o número 2 ou o número 3. Não deixe de comentar, gente. Eu adoro quando vocês comentam no vídeo e eu fico um pouquinho mais próxima de vocês. Não se esquece de me seguir nas redes sociais: meu Instagram, que é suelenpdn, e a página do Facebook, que é Casando aos 20. E é isso, meus amores. Não se esqueça de clicar em gostei. Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva aqui embaixo. Assine o sininho para receber notificações quando o vídeo novo for lançado. Então é isso, meus amores. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!